Olá pessoal, bem-vindo ao Diário de uma Guerreira. Eu sou a Priscila e faço esse programa que tem, entre outros objetivos, falar da arte marcial, mas assim, como eu não estou treinando, eu continuo na quarentena, eu continuo de molho. Eu estou fazendo alguns links com o que eu vi, o que eu presenciei, o que eu vivi nas artes marciais e eu estou falando de filmes agora. Na verdade, vocês sabem que eu sou hiperativa, né? Então, assim, eu tô falando de filme, dali a pouco eu falo de curso, porque uma das coisas que eu aprendi na vida, eu precisei chegar até aqui para aprender isso, demorou um pouco, é que você tem que ter foco. Se você não tiver foco, você não chega a lugar nenhum, né? Eu demorei um pouco para entender isso e, na verdade, o que eu vivo são consequências das minhas atitudes, né? Então, se eu estou nessa posição hoje é porque eu demorei um pouco para entender que você tem que ter foco na vida, tá? E não adianta as pessoas falarem, né? Porque as pessoas falam, mas é você que tem que se conscientizar disso. Não adianta você ter habilidades, né? Ser talentoso, saber muita coisa, eu acho que até pior. Né? Você tem que ter foco na vida. E é aquela coisa, você não tem controle sobre tudo. Você não tem controle sobre tudo na vida. Você tem controle sobre algumas coisas, tá? Mas não, você não tem controle sobre tudo. Né? Tudo que você faz num determinado momento da sua vida era o que era possível você fazer. Era o que era possível para você fazer naquele momento, né? Então, eu tô falando um pouco isso porque a gente vai casar isso com o filme que eu vou trazer para vocês hoje, tá? Eu vou trazer um filme hoje que fala dessa questão de controlar o destino, controlar as coisas da vida. Você consegue sim controlar algumas coisas e a gente procura sim, a gente se auto-sabota, a gente se mete muitas vezes em encrencas porque a gente realmente procura a encrenca inconscientemente muitas vezes, inconscientemente, por isso que é importante o autoconhecimento. O autoconhecimento te ajuda a se centrar e a construir uma vida melhor. Mas a gente demora um bom tempo para entender isso, né? A gente, às vezes, demora a vida inteira e nem essa vida é suficiente. Foi o que eu falei para um sensei que eu conheci. E, assim, tardiamente eu encontrei um sensei que eu gosto de conversar e que eu me sinto bem conversando. Ele me traz boas coisas, eu me sinto bem conversando com ele, mas eu demorei muitos anos para encontrar. Sempre foi uma conversa tóxica. Né? Com senseis de Aikido, senseis de tudo, mas de Aikido principalmente. E eu agora, tardiamente, encontrei um sensei com o qual eu consigo conversar e é saudável, é uma conversa agradável. Eu consigo conversar com ele de igual para igual, sem me preocupar muito em pisar em ovos. E então, eu estava falando com ele sobre isso. Eu falei assim que a gente precisa bater a cabeça sozinho. A gente precisa. Né? Só a gente batendo a cabeça que a gente aprende, e às vezes nem assim. Então, você tem que ter foco. Não adianta. Não adianta você ter muitos talentos, muitas habilidades, ser muito inteligente, ter muitas formações. Você tem que ter foco. Se você não tiver, você se perde. E aí você vai construindo uma vida perdida. Perdida, tá? Então, eu precisaria ter um personal foco para me ajudar a focar, porque realmente um dos problemas que eu tenho é esse. Eu faço muitas coisas, eu tenho muitas habilidades, eu tenho muita energia, mas eu tenho um problema, eu não consigo focar. E aí, o que que acontece? Eu encontrei um sensei que sabe um monte de arte marcial. E ele tem uns pacotes de combo. Combo é o que eu mais gosto, tá? Combo é a minha palavra preferida, porque o que é o combo? Combo é um monte de coisa, você aprende um monte de coisa num curso. É tudo que eu gosto, porque eu gosto de aprender um monte de coisa, tá? Eu gosto, entendeu? É a fome com a vontade de comer. Então, esse sensei, ele tem um combo assim, ele tem um curso que ele ensina. Num curso, ele ensina
Kendo, ele ensina kickboxing e karatê. Imagina como é que eu fiquei, né? Eu adorei, eu amei, né? Imagina, eu adoro o combo. Imagina, Kendo, que é uma arte que eu sempre quis fazer. Kickboxing, que é uma arte louca, que eu nunca imaginei que eu fosse fazer. Eu nunca me vi fazendo kickboxing. Nunca me vi. Mas aí acendeu aquela luzinha da curiosidade, né? Do desafio. Me deu vontade de fazer kickboxing agora. Me deu vontade, eu nunca tive, mas me deu vontade, tá? E o Kendo, eu tô super animada. Assim, eu tô mais animada para fazer Kendo do que Aikido, tá? Kendo, eu tô mais animada ainda. Não, porque a arte dos samurais, né? Eu acho demais. Vai usar o hakama. Então, só que eu tenho que pisar o pé no freio. E eu vou precisar que esse sensei me ajude a pisar no pé no, o pé no freio, porque ele tá porque o que ele tá me dando é o parque das diversões para mim, né? Fazer um monte de coisa é o que eu gosto de fazer, mas eu tenho que ter foco, né? Eu sou uma pessoa que eu preciso ter foco, foco. Eu não posso ter muitas opções. Na verdade, eu tenho que tirar as opções, porque muitas opções para uma pessoa como eu é se perder. Eu vou adorar, claro, vou amar. E eu dou conta, eu faço. Eu tenho energia para fazer. Mas acontece que você tem que começar e terminar alguma coisa. Senão você não faz nada. Nada. Então, eu acho que eu falaria que a gente tem que ter foco na vida. Se eu voltasse no tempo, se bem que não é possível mudar, provavelmente eu faria tudo igual. A gente fala que se a gente voltasse no tempo, a gente faria diferente. Não é verdade, a gente faria tudo igual. A gente faria tudo igual, porque a gente não é. No passado, a gente não é o que a gente é agora. A gente não é. Então, é o que é possível. Então, é por isso que eu vou amarrar isso que eu estou falando para vocês com o filme que eu vou falar hoje. Hoje eu vou falar de um filme muito legal, gente. É um filme maluco, mas é um filme que tem uma mensagem bem legal. É um filme que eu já assisti várias vezes, porque eu acho que ele é um filme complexo. E assisti há pouco tempo. Eu gosto bastante desse filme, bastante. É O Efeito Borboleta, tá? É um filme norte-americano. É um filme de 2004. 2004, e ele foi dirigido por dois diretores, né? O Eric Bress e o Jack McKay Gruber. Eu não conheço esses diretores, tá? Mas eu gosto muito desse filme. E O Efeito Borboleta, ele fala disso. Né? Ele fala dessa coisa da gente achar que a gente pode mudar o destino. A gente acha que tem um poder sobre o destino. A gente tem o poder sobre algumas coisas, mas não sobre todas. A gente não tem o poder diretamente sobre as consequências. Nunca dá para você prever as consequências de algumas atitudes que você tem, porque cada um vai responder de um jeito. Você pode, se você aprender a se autoconhecer, você pode se meter em menos roubadas, com certeza. Quanto mais você se conhece, melhor para você e menos roubadas você se mete. Mas você não tem o controle sobre tudo. Você não tem o controle sobre o outro. Você nunca sabe como o outro vai reagir. Às vezes eu contava para algumas pessoas o que eu fazia, né, na arte marcial, do meu canal, do meu blog. E algumas pessoas falavam, mas Priscila, você não sabia que você ia ter essa consequência? Você não sabia que você ia ter esse problema? Né? Seu canal, seu blog são polêmicos, né? São críticos. Você não sabia que você ia ter? Não, a gente nunca sabe. A gente nunca sabe como as pessoas vão reagir diante de determinadas atitudes. A gente nunca sabe, cada um é um. Né? Saber é, já a gente saber da gente já é difícil. Do outro, então, impossível, impossível. Claro, se a gente voltasse no tempo, a gente mudaria algumas coisas. Na verdade, a gente não sabe se mudaria, porque a gente não sabe como a gente seria se voltasse no tempo. Né? Porque a gente está falando de agora, agora, para o passado. É uma coisa. Eu não mudaria nada. Eu faria tudo igual. Eu acho que a única coisa que eu mudaria é que eu teria mais foco. Eu teria ouvido, eu teria sido mais cartesiana, como meu pai gosta de falar para mim. Mas a gente não ouve as pessoas, a gente tem que realmente bater a cabeça sozinho. Não adianta. Não adianta as pessoas fazerem, falarem, falarem. Você tem que ser cartesiana, você tem que ser dois e dois são quatro, porque dois e dois pode ser quatro para um, para o outro não é.
Entende? Então, é uma coisa que você tem que bater a cabeça sozinho na vida, tá? Você vai ter que bater a cabeça sozinho na vida. Ou é acerto e erro. Vida é acerto e erro. É acerto e erro, né? Então, na arte marcial eu faria diferente? Acho que não. Acho que eu não faria diferente. Acho que seria tudo igual. Uma das coisas que eu nunca quis e nunca gostei era de falar do meu canal em dojos e blog, meu canal, porque eu separo as coisas, as pessoas não conseguem entender. A Priscila que treina é uma pessoa, elas são as mesmas, mas eu, quando eu treino, eu sou a praticante. E quando eu estou aqui no canal e no blog, eu sou a jornalista. São pessoas diferentes, a gente tem que separar as coisas. Tanto que eu nunca gostei de falar de canal e blog nos dojos. Eu nunca gostei, eu nunca falei. As pessoas é que vêm falar comigo e eu corto, porque me incomoda, né? Se eu tô no dojo e a pessoa vem me encher o saco falar do meu canal, do meu blog, eu falo: olha, é o seguinte, escreva pro canal, pro blog, tá? Eu não sei quem é a Priscila do canal e do blog. Aqui está, aqui é a praticante. Então, as pessoas que não têm limites, né? As pessoas não têm limites, não têm educação, não têm respeito pelo outro. Porque é falta de respeito isso, né? Você tá num dojo, você tá praticando. Se você quer falar de um canal, de um blog, você escreve pro blog e pro canal. É, eu acho que as pessoas não sabem separar. E o problema que eu tive com os senseis foi justamente esse. Eles não sabem separar e eles não sabem respeitar o espaço do outro. Todos os senseis que eu tive problema foram os senseis que invadiram o meu espaço e a minha privacidade. O erro foi deles, não foi meu. É? Agora, o problema é que quando você tem um canal, um blog, as pessoas falam do seu canal, do seu blog. Eu nunca falei. Nunca falei em dojo e nem em grupo, porque eu sei que os marciais não entendem. Eles não entendem, eles não têm concepção para entender o meu canal, o meu blog. O meu canal e o meu blog é para um público que tem uma cabeça boa, né? Uma cabeça mais evoluída. Não é para os marciais no geral. Não é. É, na verdade, o meu público-alvo não são os marciais. São os não marciais. É claro que os marciais entram. Tudo bem, são bem-vindos. Mas são marciais que têm uma mentalidade mais aberta. É, eu não faço um canal de gente se batendo, se jogando. É um canal mais inteligente, o meu. Tanto que o público é menor. Né? É um outro objetivo. O meu canal tem outro objetivo. Não é o objetivo que tem a maioria dos canais de artes marciais. É outro objetivo. Bom, gente, então vamos partir para o filme, senão eu vou de novo me perder. Eu tenho que ter foco. Eu tenho que me forçar o foco. Bom, gente, é o seguinte. Então nós vamos falar do filme O Efeito Borboleta. E tem muito a ver com arte marcial e com as escolhas que a gente faz. E eu acho que tem muito a ver com as consequências das nossas atitudes. O efeito borboleta, ele é bem isso. Aliás, o termo efeito borboleta, ele está ligado à teoria do caos. E que é mais ou menos assim. Eles falam que, vamos supor, se uma borboleta bater as asas na China, isso vai repercutir na América. É, então, assim, o que que ele quer dizer? O que que é essa teoria do caos e esse efeito borboleta? É o seguinte, o que você faz aqui vai repercutir em volta de você, no seu bairro, na sua família, nos seus amigos e até fora. Então a gente, porque a gente vive na coletividade. A gente interfere. O que eu estou falando para vocês aqui é para alguns vai fazer sentido e provavelmente ele vai mudar alguma coisa na vida dele, alguma coisa. Isso vai, então, o que eu estou falando vai interferir na vida de outras pessoas. Tudo que a gente faz e tudo que o outro faz interfere não só na vida dele, como na vida de todo mundo. Porque a gente vive na coletividade. A gente não vive sozinho numa ilha. Então o efeito borboleta, ele é bem isso, tá? Então é a história de um rapaz, um universitário, né, chamado, eu sempre esqueço, o Evan. O Evan. O Evan é um universitário e ele é o nosso protagonista, né, desse filme. Então, o filme vai se centrar no Evan, que tem o poder de ir mudando os finais da história. Então, ele parte do princípio que a vida dele começou a dar errado na infância dele, né?
Quando ele era pequeno, ele brincava com os amigos, e aí tem um determinado momento que eles resolvem fazer uma brincadeira com uma vizinha e eles colocam uma bomba dentro de uma caixa de correio. E essa bomba estoura. Então acontecem muitas coisas dali para frente. Começam a acontecer coisas que esse acontecimento ele vai interferir na vida e no futuro de todos aqueles amigos que estavam com ele e dele. E ele vai achando que o grande problema foi aquele episódio. Então, o que que acontece? Ele vai voltando sempre no tempo, e ele volta sempre naquele momento, e ele muda o que aconteceu. Então, tem um momento que ele fala: não, não vamos jogar bomba. E aí acontecem várias outras coisas que acabam também dando um destino trágico para as pessoas. Porque você não tem controle sobre a vida. Você não tem controle sobre o seu destino, sobre o destino das outras pessoas. E não dá para você querer achar que a vida vai ter sempre coisas boas. Vão ter coisas boas e ruins. Não dá, você não tem como, né? Não é um romance, não é uma novela. A vida não é uma novela. Vão acontecer coisas boas e coisas ruins na sua vida, faz parte. E o Evan, mas o Evan não aceita isso. Ele brinca que ele é Deus. Então ele vai mudando. Aí acontecem coisas ruins, aí ele pega a volta de novo no tempo, naquele momento, da caixa, da vizinha, da bomba, e ele muda alguma coisa. Mas aí acontece de novo coisas ruins com alguns. Aí ele vai querer salvar o amigo dele que teve um destino ruim e vai tentando. Então ele vai fazendo, voltando, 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 até um momento que ele acha melhor ele fazer ele não ter relacionamento com determinadas pessoas para que a vida delas seja melhor. Mas mesmo assim, você não tem o controle sobre o destino. Eu acho que esse filme mostra muito isso, né? O que a sua ação. Como a sua ação interfere na vida dos outros e na vida do entorno, como a gente é responsável pelo que a gente faz, e a gente é responsável não só pela gente, mas pelo outro, né? A gente é responsável pelo outro também. Até por quem a gente não conhece, né? Eu me lembrei também um pouco do Pequeno Príncipe, né? Da raposa falando que o Pequeno Príncipe era responsável, né? Pela amizade, pelo que ele, né? Pela lealdade, né? Por cativar, porque a gente realmente é responsável pela vida dos outros, né? O que a gente faz interfere na vida do outro. E pode ser tanto para o bem quanto para o mal. Você pode conquistar um amigo ou um inimigo, né? E eu acho que o Evan, ele vai, nesse filme, ele vai mostrando que muitas vezes você também faz alguma coisa para o outro, mas você não tem consciência de que você está fazendo mal para o outro, né? Isso é ruim. Isso é ruim, mas a gente não tem um controle sobre tudo e a gente não tem um controle sobre como o outro vai receber o que a gente está fazendo. A gente não tem esse controle, né? Agora, é claro que o autoconhecimento vai ajudar muito a gente a não prejudicar nem a gente nem o outro. O autoconhecimento, ele ajuda bastante a você ter uma vida melhor, tanto para você como para o outro, porque você não vai jogar suas frustrações, suas infelicidades no outro. Então, o autoconhecimento ajuda bastante. Mas a gente não tem controle. A gente não tem controle. A gente tem controle sobre algumas coisas, mas não controle total. Não controle total. Então é isso. Então é um filme muito interessante, tá? E aí o filme vai mostrando isso, né? Que a interferência dele vai atrapalhar piorando mais o destino das pessoas. Quanto mais ele interfere, ele tenta salvar as pessoas daquele destino trágico, né, que depois acontece com os amigos dele no futuro, ele vai piorando. Ele vai piorando para ele e para os amigos. Então, é como se fosse assim, não adianta interferir. Não adianta. O que tem que ser, será? Não adianta. Você terá coisas boas e ruins na vida. O que você planta, você colherá. E às vezes até o que você não planta, você colherá. E às vezes você não tem culpa. Não uma culpa direta ou consciente, mas é inconsciente e você causa o mal para o outro ou para você. É realmente porque a gente não pratica o autoconhecimento.
Se a gente praticasse, a gente seria melhor para a gente e para o outro, com certeza. E eu acho que o mais interessante nesse filme realmente é essa ideia do efeito borboleta e do caos, da teoria do caos. Porque o que você faz aqui, você vai interferir na vida do outro. A gente vê isso muito nas mulheres, né? A falta de consciência das mulheres, por exemplo, uma mulher pega, né? Tem um filho, então ela dá uma educação machista para o filho, e esse filho, no futuro, vai bater em uma outra mulher que é semelhante a ela. Então, são consequências. São consequências. Então, o que uma mulher estranha, que eu não conheço, faz, uma má educação que ela está dando para o filho dela, vai interferir na minha vida. Vai interferir. Então, interfere. Por exemplo, o que os senseis problemáticos que eu tive, os três, o que eles fizeram, interferiu, prejudicou a minha vida. Na verdade, eu não tenho raiva deles, por eles, mas pelo que eles me fizeram, a maneira com que, o que eles fizeram atrapalharam a minha vida. Atrapalharam, eu tinha traçado um destino no Aikido, eu tinha traçado. E o que eles fizeram interferiu diretamente na minha vida e atrapalhou um caminho que eu tinha traçado e sonhos que eu tinha. Porque atrapalha, né? O que pessoas mal resolvidas, doentes e problemáticas fazem para a tua vida. Por isso que é importante o autoconhecimento. Porque se esses senseis, esses três senseis que eu tive, horríveis, os quatro, praticassem autoconhecimento e fossem pessoas mais bem resolvidas, provavelmente eles não teriam, né, prejudicado a minha vida, coisas que eu tinha construído para mim e que eu tive que mudar. Eu tive que mudar por culpa deles, porque eles são mal resolvidos. E eu também tive a minha parcela de culpa, porque eu sabia que eles eram mal resolvidos por coisas ruins que eu via nos dojos deles, e eu fiquei. Então, existe uma culpa dos dois lados. De mim, que não quis ver o que estava transparente nos dojos, porque os dojos dos três, os quatro senseis que eu tive eram dojos ruins e tinham uma liderança antiética, porque eu vi vários procedimentos, várias atitudes que demonstravam que esses senseis eram senseis antiéticos e que não tinham uma postura adequada. Mas eu fiquei porque eu quis me enganar, né? Esse é o problema, muitas vezes a gente se engana. E aí sim entra a autossabotagem, a gente se engana, né? A gente se engana, a gente não quer ver o que está claro. Muitas pessoas me falaram do sensei japonês. Muitas. De todos os senseis que eu tive, quando eu contava para pessoas que eu conhecia, e eu elogiava o sensei japonês, né? Que foi do dojo que eu fiquei mais tempo. Aquele censor que tentou me censurar e eu saí. Eu não aceitei a censura dele, tá? Porque ele é doente, completamente doente. E ele estava extrapolando o poder dele, né? Então, eu tive que cortar e sair do dojo dele, evidentemente. Eu percebi, ele é atóxico. Todos os senseis, quatro senseis de Aikido que eu tive são altamente tóxicos. E as pessoas que estão lá são tóxicas, porque ficam. Eu, enquanto eu estava lá, eu estava na toxicidade também. A sorte é que eu percebi e saí. Eu não aguentei. Então, o que que acontece, né? Acontece, eu vi, várias pessoas me falaram, esse sensei japonês, descendente japonês que você está elogiando, ele é machista. Você não está percebendo que ele é machista? As pessoas falavam para mim, ele é preconceituoso. Você não vai aguentar ficar nesse dojo muito tempo. Mas eu insisti. E ele era mesmo, ele tinha atitudes já, uma liderança antiética, que eu inclusive criticava. Aliás, não só a dele, como do dojo inteiro, todos os quatro. E o final não poderia ser diferente. O final era esse, tinha que ser esse. Não tinha como mudar. As pessoas são o que são. Elas são o que são. Tá? Então, é isso, gente. Eu acho que foi legal esse filme. Eu acho que vocês devem assistir, tirem suas próprias conclusões. É um filme filosófico. Eu acho que é um filme que tem fundo filosófico. Essa coisa do autocontrole, da gente achar que pode controlar o destino, a vida, da gente se enganar também, da gente se auto-sabotar. E de a gente não praticar o autoconhecimento, que o autoconhecimento é a chave para a gente ter uma vida melhor, para a gente e para os outros, tá? Então é isso, gente. Hoje foi esse filme, O Efeito Borboleta, legal, assistam. A trilha sonora é bem legal também, gosto bastante. Ele é um filme meio maluco, mas assim, dá para tirar muitas lições. E é um filme bem legal, bem bacana. Então, gente, até a próxima e boa semana para vocês.